sortar a cadelada aqui agora. Cadê o rasteiro? Eu vim aqui bater de moto. Eu vi o rastro dele. Aqui, ó. Olha aqui. Olha o rastro aqui, ó. Aqui. Ué. Olha que tamanho de porco. Olha isso. Vamos ver se não é pendura ele. É, galera, o porco entrou aqui, ó. O Ceará agora vai soltar o escadelado. Olha cá, aqui, ó. Aí, molecada. Vamos lá. O Ceará vai entrar com o cachorro aí agora. Vamos ver o toque como é que vai ser. É, eu vou catar a moto agora. Catar a moto agora que o Ceará falou que os cachorros já achou o rastro no mato agora. Vamos tocar pra lá pra ver. Escuta lá, turma. Eu não sei, o leão ensaiou bonito, os cachorros também. Estão descendo um pouco, viu? Fica esperto aí, desenho pra você ajudar a cercar aí. Lugar que eu tô aqui, a visão é boa. Só fica a beiradinha do mato lá que eu não consigo enxergar. Ele sai pelo lado de lá, beirando o mato, cara. Quer descer pra lá, pro outro lado? Eu fico aí? Espera um pouco aí, Senna, pra ver pra onde vai estourar, porque tá coando que perde nós no calipe aqui, ó. Espera aí, desenho. Porque a coisa vai subir essa grota sua aí. Não. A galera, a galera. Tô na espalhada, porque eu tô olhando os cachorros. Fiquei na espalhada. Nós sortou lá naquele calipe. Foi, desceu, voltou de volta aqui, ó. Esse porco é pra sair pra espalhada agora, porque parece que deu um olé nos cachorros. Bateu no cachorro lá, deu uma coação. Aí bateu nos cachorros e saiu. Foi dentro de uma grossa aqui. Mas agora eles vão por mais de novo. Ô desenho, você tá vendo onde eu tô aqui, né? Tô vendo nessa reta aí, Rogério. Porque a última coisa que o cachorro deu, eu falei perto onde o Ceará matou as portas. Ficar ligeiro pra ele não querer subir aí, ó. O que você acha? Eu tô à toa aqui. Desenho, fica onde eu tava lá por enquanto. Fica lá. Eu tô descendo aqui nos cachorros aqui. Fica onde eu tava lá no estradão olhando lá que eu tô descendo aqui nos cachorros. Cachorro pegou meio de subir, para aí, desenho. Para onde você tá aí, desenho. O cachorro pegou um pouco de subir a grotinha aqui. Praticamente é onde você tava. Aguenta a mão que eu tô voltando pra trás e por dentro ali. Senna, volta você lá onde você tava. Volta lá, Senna, onde você tava. Não sai de lá não. Os cachorros perdeu o porco, ó. Vem ali, desenho.
Desenho, volta onde você tava. Volta onde você tava lá. O porco vai pular agora onde você tava lá. Corre lá. Vai lá na casa velha, Cecena. Tá só. Falou comigo aí, Rogério? Não, o porco tá... Eu tô do lado de cá dos cachorros aqui agora, pertinho deles. O toque agora começou a voltar pra subir no mato da casa velha, entendeu? Fica esperto onde você tá aí. E o porco tá bem adiantado, viu? Vai pular pro C aí, Amadeu. Pro C, Amadeu. E pra casa velha onde o Senna tava. Fica o desenho pro lado de cá aqui, ó, no calipão onde ele tava. O Senna fica pro lado de lá. Ah, Rogério, tá bem. Vai lá, porque... É isso aí, ó. Olha que controle bem feito aí, ó. Tá aí, ó. Quando a Crotilde não nega, não escapa. Tá aí, ó. Aê, Deus, hein, velho de guerra. É isso aí. Ai. Você viu que corrida? Rapaz, o bicho é um foguete. Rapaz, gordo, hein? Olha. Ufa. É doido. Porcão arrumado. Aqui, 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 Amadeu. Aqui, Amadeu. Vamos ver qual que é os cachorros que vai chegar primeiro aqui, hein? Os cachorros tá bem longe, o porco tava adiantado, ó. Os porcos não pulou nem o estradão, os cachorros nem pulou nem o estradão ainda. Aí, ó. Molecatu chegando aqui agora. Aí, ó. Ó, chegando. Chegando o magnata da Toyota, tá aí, ó. Foi, Rogério, foi no 6. Ah, foi 3 tiros. Não sei tanto onde pegou. Cena velha, tá chegando aí, ó. Deixa eu levantar a moto dele, senão ele vai brigar comigo. Ai! Você viu, rapaz? Quando o Adriano falou, eu parei a moto ali. Rapaz, eu fiquei louco agora. A chance que ele teve foi mínima, hein? Olha o mato aqui, ó. Mais 15 metros aí perdia ele. Filma meu cachorro! Olha lá, olha o cachorro do Senna ali, ó. Olha a Senna. Seu cachorro não quer nem ver porco, rapaz. Deus o livre. Pega a faixa! Não, não grita mais. Viu, olha aí. Viu ele lá, olha o tamanho do bruto. Rapaz. Olha isso. Ui, rapaz, foi o bicho é grande, hein? Será que o meu mandou lá, Rogério? É ele. Ele coou, rapaz. No começo coou, mas não aguentou a coação, não. Correu. Rapaz, não. Aqui, pis... Pra cima da casa, velho. Aqui já quase. Tá aqui, ó. Aí, ó. Quem atirou foi o Senna lá. O Senna que atirou. Olha o homem do sem cartucho aqui. Olha aí. O bichão era arrumado, hein? O Ceará tá chegando aí também. Vamos ver se nós achamos uma manga pra chupar ali agora, né? Olha lá. Bonito de manga aqui, ó. A bolsa aí do lugar onde tava, ele passou. Aonde ele pulou? Pulou lá no campo, lá. Se tivesse ficado lá, tinha tirado ele. Ele subiu no limpo. O meu vez, não sai do teu canto. A hora que eu vi você não viu que eu falei, volta onde você tava, porque não é pra você ter saído do cedo ali. Eu tava chegando, ó, daqui no pé de manga ali, ó. Ele só viu. Pô, mas ele correu, hein? É? O Rogério falou que tava lá no colunião, lá na cascavel. Não, os cachorros tava lá, os cachorros, ó. Os cachorros tá pra baixo da casa lá ainda. Então é outro. Não, ele bateu nos cachorros, dá nó assim e perde. Ah. Ele falou, oito vezes, não sai, não sai, porque ele era o pulador. Não tinha como. Olha, os cachorros tá longe, hein? Ainda tá 450 metros. Tá longe, tá subindo. Será que era arisco? Olha, os cachorros vêm certinho. Onde
onde que saiu aí, será? Morreu, senhor. Falando que 450 metros na frente. Hã? Na hora que eu falei que ele estava subindo a serra, você já subiu por aí. Não, 450 agora. Ele estava com a mirmeta deles. Mas eu falei que estava subindo a serra. Eu? Eu estava passando o brejo aqui. Na hora que você falou que pulou, eu estava subindo lá. Aí eu vim aqui, eu olhei aqui, o desenho estava subindo. Que eu escutei falar, sobe aí, desenho. Eu subi o desenho, virou no meio do caminho, o porco passou atrás dele. Correndo pra cá aqui. É, o desenho virou na hora, a moto assim, parou assim, caminho. Eu falei, para aí você, desenho. Que eu ia subir naquela paiada assim aqui, né? No ar. Lá, tava em cima do carro. A hora que não, eu, nossa, foi correndo com a moto, ele passou correndo. Aí você seguiu atrás. Eu vi que deu uma engolida a moto ali. É, aí eu fui dar tiro ali, não dava na bunda. Aí eu vim, cerquei ele aqui, assim, viemos do lado. Olha quem chegou primeiro, gente. Jaguncinho. É ligeiro? Olha os outros cachorros. Cachorro. Aqui agora, é isso mesmo? Subir pro lado do Sena aí? É isso? O cachorro tá chegando. Ih, já consegui! Pega aí. Ué, segue os cachorros aí no porco. Olha os cachorros. 270 metros. Falei que o porco tava adiantado. Deu 270 metros. Se eu tô com a cana até bonita, rapaz. Eu vejo ele antes. Se eu tô com a espingarda de gatilada. Vamos ver a molecada chegando aí, ó. Eu não posso filmar mais, destruiu. Aquele dia do porco lá na grota que ficou mordendo, o YouTube destruiu. Eu tive que tirar tudo, os cachorros mordendo, apanhado de volta. Aí aceitou. Ó a cadela. Aqui. Que? Que? Chacoalha ele aí, ó. Yeah, pipoquinha, segundo, tunicão. Aê, molecada. Você viu aí, rapaz? Olha o trio da cadelada. Hoje nós trouxemos pouco cachorro, hein? Trouxemos pouco hoje. A biga chegou agora também, ó. Agora nós vamos carregar o brutão. Aí, ó. Então fica filmando aqui. Dá o pé aqui. Dá o pé da ilha aqui. Tio não pode fazer força. Dá pra cá. Choperou da chuva. Vira pra cá e depois nós levanta lá. Pé aí. Não, levanta aqui, ó. Olha o sofrimento do povo, ó. Levanta um lado, fica melhor. Dá aqui, ó. Aí, tipo, dá o rabo dele. Pois tá gordo. Dá o rabo pra ele, Sena. Dá o rabo pra mim. Gordo da porra. Chama. Deu rastro, deu couro, filho. Aqui é assim. Chama. A molecada toda aí, ó. Aí, os cachorrada bruta. Aí, ó, tem uns dois, três perdidos aí. Hoje nós trouxe metade, hein, que o carro do Gil não cabia toda a tropa. Vem. O Sena não quis buscar eu. Senna não quis buscar eu, disse que ia caçar com o Leandro essa noite. É verdade. Né? Eu vi ele falando lá no grupo. Tem seis carros na garagem, não veio buscar eu. É. Aí, ó. Você viu? Você viu o personal, né? Tem um áudio do Leandro falando que tá esperando o som. Isso, mas também tem aqui. O Leandro convidou pra caçar ontem, rapaz. Tem. O Leandro convidou pra caçar ontem, depois ele falou que ia com você, rapaz. Se liga, mané. Falou. Já agora. Você ainda falou assim, tô só esperando aqui ver se a gente não vai você, rapaz. Você é sem vergonha, Senna. Mas beleza, turma. Vamos tocar agora lá no Tchãozinho. Vamos ver se o Tchãozinho tem. Tem um porco pra nós lá agora. Cadelada, tudo aqui agora. Agora nós vamos tocar lá no. Volta esse vídeo aí, só tirar assim, galera. Nós vamos tocar lá no. É, galera, cadelada já tá tudo aqui, ó, no pente aqui, tudo carregado. Tá tudo aqui, ó, porcão aí, ó. Serviu até de banco agora pro Gil. Agora nós vamos tocar lá no carro do Gil, ver se nós tira ele lá, porque acho que não vai conseguir subir a subida lá. Aí vai ter que puxar com a toalha. E vamos tocar lá pro. Pra fazenda onde o tiozinho trabalha lá, que parece que tem porco amarrado pra nós lá também. Vamos tocar lá. O Sena vai ficar esperando o biguinho dele ali, ó. Vamos tocar pra lá já. Beleza, turma? Ô, turma, agora o Gil velho vai tentar subir aí a areia aí com a picape. Vamos ver se vai conseguir. Esse Gil é bom no volante, hein? Nossa. Foi piloto de fuga, se eu não me engano. Olha isso aí. Olha que beleza de carro. O carrinho dele é leve, é bonzinho pra areia. Falei pra ele colocar dois pneuzinhos garrudos na frente. Achei que um estouro essas picapinhas aí, elas são muito leves, né? Vai ficar boa pra puxar porque a frente é pesada. Olha que beleza. Já subiu o areião. Cadelada, tudo aí, ó. Areia.
compartilha o nosso vídeo pros amigos aí. Quem puder, se inscreve no nosso canal aí. Beleza, galera? Não é fácil a lida, não. Você tenta fazer o melhor que pode, ó. Entre o controle e entre um belo vídeo pra vocês aí. Beleza, turma? Só tem a agradecer os inscritos aí. Beleza? Até mais, galera. Agora nós vamos tocar aqui. Acho que nós vamos lá na fazenda do Tchãozinho Trabalha lá. Pra nós ver se tem um porco lá. Ontem foi sondado que tinha um porco na grota lá também. Vamos ver se tem alguma coisa. Mas choveu bastante lá, né? Talvez não ache nada lá, mas vamos ver.